Vocês estão? Aqui é a Fernanda do Feita Mão Ateliê. Nosso Instagram tá ali, ó. Eu vim trazer pra vocês a nossa girafinha, né? Que eu prometo, prometo, prometo que eu vou trazer e nunca trago. Hoje eu resolvi, né? Fazer aqui com vocês. Bom, eu vou estar usando a agulha de número 2. Eu agora dei pra ficar usando essa agulha aqui, né? Porque já me acostumei e é ela mesma. Vou usar o fio castanho da Soft, que é o 7625. Ó, ela só tá enroladinha assim porque eu desmanchei um trabalho que eu estava fazendo, não dei continuidade e desmanchei para poder não, pra gente não ficar jogando fora, gastando. Eu vou usar para fazer a nossa girafinha. Eu vou começar com ela, né, que vai ser o focinho, e depois em seguida eu vou usar a solar, né, da Amigurumi normal, que é o 1317. Tá? E vamos iniciar aqui com a nossa soft. Ó. Vamos fazer o nosso anel mágico. E dentro do nosso anel mágico, nós vamos fazer 6 pontos baixos. Vamos lá. Fiz aqui o nosso anel mágico. E aqui dentro nós vamos fazer 6 pontos baixos. Uma, dois, três, 4, 5 e 6. Vamos fechar. E vamos fazer 6 aumento, tá? Aqui, ó. Nosso anel mágico com 6 pontos baixos nele. E vamos fazer 6 aumentos em cada ponto aqui, ó. O primeiro sempre fica mais apertadinho, mas conseguimos. Ó, 2 pontos em cada ponto. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ó. Ficamos com 12 pontos aqui, ó. Depois dos 6 pontos do anel mágico, fizemos aumentos e ficamos com 12 pontos, tá? Agora nós vamos trabalhar na próxima carreira. Que no caso é a terceira carreira, vamos fazer um ponto baixo e um aumento. Eu vou fazer aqui o primeiro e o segundo aqui pra vocês verem. Tá? Ó. Um ponto. No próximo, um aumento. Um ponto e um aumento. Ó. E vamos fazer em toda a carreira. Para vocês não se perderem, eu vou estar até usando aqui com vocês um marcador. Tem muito tempo que eu não uso marcador. Ó. Vou usar essezinho aqui mesmo. Porque como a gente precisa contar, né? Então, eu fico mais num contado que usando o marcador. Mas eu botei aqui, ó, na primeira. No primeiro ponto. E depois vem logo o aumento. Tá? Só pra gente não se perder, tá? Eu vou terminar de fazer essa volta. E retorno aqui pra vocês. Voltei. Terminei aqui, ó, o nosso último aumento aqui. Tá? Aqui nós ficamos com 18 pontos baixos. E vamos para o seguinte, para a seguinte carreira, que é a quarta carreira. Nós vamos fazer 2 pontos baixos e um aumento. Vamos lá, vamos começar aqui, ó. O primeiro. O segundo. Vou botar aqui o marcador aqui no primeiro ponto. O segundo e um aumento. Vamos lá de novo. Tá focar aqui. Uma, dois e um aumento. Ó, tentando focar aqui. Uma, dois e um aumento. Ó. Aqui nessa carreira nós vamos ficar com 24 pontos baixos. Eu vou terminar. E na próxima carreira nós vamos fazer 3 pontos baixos e um aumento. 3 pontos baixos e um aumento por 6 vezes. E vamos ficar com 30 pontos baixos. Por isso que é sempre bom e sempre importante a gente contar os nossos pontos. Porque às vezes a gente acaba se distraindo
e acaba perdendo um ponto. Comigo acontece diversas vezes. Então, eu sempre conto, depois que eu termino de fazer uma carreira, para ver se está certinho. E eu vou fazer aqui essa carreira de 2 pontos em um momento, e a carreira de 3 pontos em um momento, e retorno com vocês. Olha, fiz aqui as 2 voltas, a de 2 pontos baixo em um momento, e a de 3 pontos baixo em um momento. Vocês estão vendo aqui, ó. 1, 2, 3, e o aumento. 1, 2, e o aumento. Fiz essas 2 carreiras. Agora, eu vou fazer 4 pontos baixo em um aumento, por toda a volta. E depois, finalizar com 5 pontos baixo e um aumento. Eu vou contar essa carreira aqui que eu fiz, pra vocês verem que tá certinho. Que tá com 30 pontos baixo. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Viu como tá certinho? Fiz. Agora vou fazer 4 pontos baixos em um aumento. Finalizando, vou ficar com 36 pontos baixos. E o último aumento, a última carreira de aumento, vão ser 5 pontos baixos em um aumento. E vamos terminar a carreira com 42 pontos baixos. Vou fazer e retorno para vocês verem como é que está ficando o focinho da nossa girafinha. Pessoal, eu voltei. Tô eu aqui fazendo a carreira de 4 pontos baixos e um aumento. E o fio acabou. Acabou. E vocês sabem fazer emenda? Pois é. Eu vou aproveitar e vou ensinar vocês aqui, ó. Está fazendo uma emenda com o mesmo fio, tá? Vou pegar aqui, ó, outro pedaço dele. Como é um fio já utilizado, ele vai ter bastante emenda. Não vai atrapalhar o nosso trabalho, não vai diferenciar de nada. Então, vou estar ensinando vocês aqui, ó. Ainda estou na última carreirinha aqui de aumento, de 4 pontos baixos em aumento. E vou estar emendando com o outro pedaço do fio. Vamos lá, vamos fazer aqui, ó. 1, 2, acabou. Eu vou ficar com essas, com esses, ó, essas, dois fios aqui na agulha, né? Puxar um pouquinho, vai ficar bem presinho, porque eu gosto do ponto bem apertado, né? Mas isso é opcional meu. Cada um trabalha de uma forma, eu entendo. Tá? Não tô falando que vocês, que o ponto de vocês tem que estar bem apertadinho, não. Se você tá começando agora, você está aprendendo. Eu vou tentar trazer pra vocês o primeiro urso que eu fiz. E ele não está perfeito. E eu tenho que mostrar isso pra vocês. Que a perfeição não existe. Entendeu? A gente trabalha, trabalha, trabalha. Eu estou há 4 anos no mundo amigurumi. Então, no início, não foi fácil. Tive muita dificuldade. Ainda tenho, porque a cada dia a gente aprende mais. Entendeu? Então, não desistam. Eu vou aqui estar ensinando vocês a fazer emenda. Peguei aqui, ó. Deixei no mesmo tamanho aqui, ó, do fio que sobrou. Ó. Ai, não tô conseguindo focar. Vamos lá, foquei. Segurei aqui atrás. É como se fosse o fio normal, né? A continuação. E, ai, não pegou. Vou fazer de novo. Ó, os 2 fios aqui na agulha, certo? Os 2. O fio que eu vou emendar, vou botar aqui atrás. Vou tentar focar aqui agora, ó. Vou laçar e puxei. Viu como é fácil? Não tem mistério, ó. Aí vai ficar esses 2 fios aqui e nós vamos botar aqui, ó, atrás. E vamos costurar com esses 2 fios aqui, ó. Fiz 2, né? 3, segurando o fio aqui atrás pra não soltar. 3, 4... E o nosso aumento. Olha, tá vendo como não deu diferença no nosso ponto? Ó, não muda. E ficou escondidinho aqui atrás. Viu, ó, o fio? Nem dá pra aparecer. A gente pode puxar um pouquinho, mas nem, ó, dá pra aparecer. Entendeu? Agora eu vou fazer aqui o... Deixa eu ver aqui. A 7ª carreira. Né? É. A 7ª carreira que vai ser de 5 pontos baixos e um aumento. Ó, aqui ficamos com 36 pontos baixos. E vou para a 7ª carreira e volto. Eu vou fazer logo aqui com vocês. Ó.
Um 5. Já que eu tô aqui, vou aproveitar. Vamos lá. Uma, dois, três, quatro, cinco. E o nosso aumento. Vou botar aqui o marcador. Eu não esqueci do marcador. Aqui, ó. No primeiro ponto da sétima carreira. Um, dois, três, quatro, cinco. E o aumento. Vou terminar aqui. E já retorno com 42 pontos. Retornando para atualizar vocês. Já fiz aqui, ó. A última carreirinha. A sétima carreira, quer dizer. 5 pontos baixo. 1, 2, 3, 4, 5. E o aumento. Fiz aqui. E ficamos com 42 pontos baixo nessa carreira. Agora a carreira de número 8 e 9. Nós vamos fazer carreira sobre carreira, né? Quer dizer, ponto sobre ponto. No caso, 42 pontos baixo nas duas carreiras de 8 e 9. Tá? Eu vou iniciar aqui com vocês a carreira de número 8, né? Vamos fazer aqui, ó, ponto sobre ponto baixos, sem aumento. Tá? Já acabou aqui os nossos aumentos. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 23, 24. Tirar aqui pra ver se está tirando o foco. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 e 42, viu? Tá certinho. Vou fazer mais uma carreira. E volto pra gente estar trocando de. Agora nós vamos trocar novamente de cor. Nós vamos para solar, né? Terminar só mais essa aqui. De ponto sobre ponto, de 42 pontos. E retornamos para colocar a solar. Finalizei aqui a carreira de número 9. Tá? Que é ponto sobre ponto. Ficamos aqui com 42 pontos baixos. Agora nós vamos fazer a troca de fio. Vamos usar aqui, ó, a solar. Deixa eu só pegar a tesoura. Separei. Cortar aqui. Aqui, ó. Igual nós fizemos o anteriormente, com o fio castanho, nós vamos aqui emendar um fio no outro. Nós vamos, ó, vou ficar com essas, com esses dois fios aqui na agulha. Já coloquei a solar aqui atrás, ó, vou prender aqui no dedo, vou puxar a solar, ó, já fiz aqui, ó, puxei, e vamos, ó, aqui atrás. Nós vamos fazer 6 pontos baixos e um aumento. Vamos continuar aqui com o aumento da cabeça da nossa girafa. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis.
Novamente. Dois, três, quatro, cinco, seis e o aumento. Nós vamos fazer por toda a volta 6 pontos baixos e um aumento, tá? Nós vamos ficar com 48 pontos baixos e vamos fazer em seguida, depois que terminar o aumento, vamos fazer duas carreiras de 48 pontos baixos. Sem aumento, tá? Duas carreiras sem aumento, igual aqui, ó. A de baixo aqui de 42, tá? Eu vou fazer aqui, vou terminar de fazer essa volta e as duas voltas de 48 e retorno para vocês verem como é que está ficando. Voltei aqui, já fiz a volta de 6 pontos baixos e um aumento. Fiz aqui a nossa volta de 6 pontos baixos e um aumento. E fiz as duas carreirinhas de 48 pontos baixos, de ponto sobre ponto baixo. Agora nós vamos para a nossa 13ª carreira. Primeiro vou fazer aqui o ponto. Nós vamos fazer 7 pontos baixos e um aumento. O primeiro, vou botar aqui o marcador. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó, 7 pontos baixos. E o nosso aumento. Vou fazer aqui mais uma volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E o nosso aumento aqui. Vou terminar toda essa volta aqui, até chegar aqui, né? Com 7 pontos baixos e um aumento. E nas duas carreiras seguintes, que é essa daqui é 13. A 14 e a 15, nós vamos fazer ponto sobre ponto, né? Que vamos ficar com 54 pontos baixos depois que finalizar essa daqui. Vamos fazer mais duas carreirinhas de 54 pontos baixos, tá? Ó, eu vou fazer aqui. Isso tudo, gente, é porque a cabecinha a gente tem que aumentar. Né, pra fazer o, agora a gente fez o focinho, que é a parte da frente do, da nossa girafinha. E agora nós vamos terminar aqui e vamos fazer a cabecinha, né? Tá ficando bonitinho, vocês vão gostar, tá? Vou terminar de fazer essa carreira aqui de 7 pontos baixos, um aumento. E fazer as duas voltas de 54 pontos baixos e já retorno. Retornando, finalizei aqui, ó. A 13ª, a 14ª e a 15ª carreira, tá? Com 54 pontos baixos. A 13ª que foi 7 pontos baixos em um aumento. E a 4ª e a 5ª, né? 14ª e 15ª que foi de ponto sobre ponto de 54 pontos baixos. Agora, a última carreira de aumento, nós vamos fazer 8 pontos baixos em um aumento, tá? Por toda a volta. Eu vou aqui iniciar aqui com vocês. Meu marcador já sumiu daqui. Mas não tem problema. Vou aqui, ó, botar aqui, ó. 8 pontos baixos e um aumento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó. E o aumento. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E o aumento. Nós vamos finalizar a carreira, né? Essa carreira toda aqui. Com 8 pontos baixos em um aumento. E agora, né, depois disso, nós vamos fazer 10 carreiras, né, de ponto sobre ponto. Que vão ser, aqui a gente terminando essa daqui, de 8 pontos baixos em um aumento, nós vamos ficar com 60 pontos baixos. Nós vamos fazer 10 carreiras de 60 pontos baixos, né? Pra finalizar aqui essa volta de aumento, de carreiras, sobre carreiras, pra gente tá entrando na parte de diminuição, né?
os olhinhos. Eu vou estar, nem mostrei pra vocês, mas eu vou pegar aqui. Eu vou usar o olhinho. Eu tô na dúvida entre o olhinho de número 11, né? 11, 12, 12 ou 10 mesmo. Deixa eu ver aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Bom, agora não vai ter como vocês me ajudarem, né? No sorteio, mas conforme eu for terminando aqui de fazer e na hora de aplicar o olhinho, eu vou decidir. Ó, esse é o olhinho de número 10, certo? Esse é o de número 11. E esse é o de número 12. Entendeu? Eu vou decidir. 12 pode ser quando um bote, pode ser que fique muito grande, né? Pode ser que fique um pouco exagerado, talvez. Não sei, às vezes fica bom também. Então, eu vou terminar de fazer essa carreira de 8 pontos baixos em um aumento. As 10 voltas de 60 pontos, né? De ponto sobre ponto. E retorno pra gente ver qual olhinho vai ficar melhor, né? Que eu não tenho certeza. Ó, tá ficando já quase, quase. Voltei, terminei aqui as nossas 10 carreiras de 60 pontos baixos, de ponto sobre ponto baixo, tá? Agora nós vamos colocar os olhinhos entre a carreira 12 e 13. 12 e 13 com 10 pontos de distância. Eu vou ver aqui... Ai, peguei qual? A 10, 11. Vou ver aqui esse olhinho de número 11, como vai ficar. Que eu acho que o 10 vai ficar muito pequeno. Acho que o 11 vai dar um destaquezinho melhor. Vamos lá, vamos contar aqui, ó. Eu sempre conto aqui do início. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É aqui, ó, nessa voltinha aqui. Vou colocar aqui. E são 10 pontos de distância. Deixa eu... Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9, 10. Vou botar aqui. Aqui, ó. Ah, eu acho que o 11 ficou bom. Ó. O olhinho de número 11 ficou ótimo, né? O que vocês acham? Ficou, não ficou? Eu particularmente gostei. Eu acho que o 10 vai ficar muito pequenininho. Ó. Ai, gente, que fofurinho. Coisinha fofa tá ficando. Aí, agora, vou botar o... A trava. Deixa eu ver, tem que essa trava aqui é maior. Vou botar duas menores, deixa eu pegar aqui. Vou usar essa travinha aqui, ó. Gente, eu quase não uso trava. Mas como esse olhinho aqui, ele é diferente, ele é com essa travinha aqui e não essa outra. E não essa outra aqui. Vocês lembram desse modelinho aqui? Esse daqui era mais fácil de colocar, né? Essa outra aqui, ó. Ela já é bem mais duro pra colocar, né? Só a gente empurrando com a mão. Ela trava mesmo. Até pra tirar ela fica difícil. Tipo assim, se for pra bebezinho, recém-nascido, essas coisas assim, não tem problema de colocar na boca. Mas quem quiser uma segurança a mais pode estar derretendo aqui essa parte de trás. Eu vou colocar aqui com vocês. Vou virar aqui todo o trabalho.
Vou colocar aqui, ó. Vou usar a trava, esse lado, para travar. Ó, como que ele fica. Tá vendo, ó? Então, ó, ele é bem difícil de tirar, bem difícil. Outro lado também. Ó. Quem quiser estar derretendo aqui assim pra dar uma segurança a mais na peça, pode. Eu aconselho em todas as peças que for usar, tanto com esse olhinho com essa trava, ou esse outro aqui que é bem mais fácil da criança tirar, né? Caso a criança bote na boca. Esse daqui eu tenho colocado assim, ó. Ai, não quer focar. Ó, eu boto assim. Eu não boto mais assim, não. Eu boto assim. E derreto aqui a pontinha, ó. Mas esse daqui, ó, fica bem mais difícil, gente, ó. É sério, vou fazer força aqui, ó, pra tirar, mas fica bem mais difícil pra tirar. Bem mais difícil. Ela é bem resistente. Ela, ó, ela trava mesmo. Eu adoro esse olhinho. Mas quando a gente não acha desse modelo, esse modelo eu compro pela internet. Caso vocês queiram, posso estar compartilhando com você onde eu, com vocês aonde eu compro os olhinhos. E esse daqui eu comprei no armarinho aqui da minha cidade. Ó, mas eu prefiro mil vezes comprar pela internet, porque vem em mais quantidade. Esses daqui eu comprei no armarinho aqui da minha cidade. Eu comprei, aí vem dois pares, né? Dois pares. E é um e pouco. É, um e pouquinho. Aí pela internet eu consigo com mais quantidade, né? E varia os valores. Então, agora nós vamos dar início aqui, né? Fiz as 10 carreiras aqui de 60 pontos baixos. Agora nós vamos fechar a nossa peça. Vamos fazer 8 pontos baixos e uma diminuição. Eu vou iniciar aqui com vocês, para vocês verem como eu faço, né? Ó. Uma, dois, três. Opa! Fiz correndo. Três, quatro, cinco, seis, sete e oito. A diminuição nós vamos pegar na alcinha da frente, ó. Assim, ó. Duas alcinhas. Ó, vamos dar um laço. E puxa as duas x que fica na corrente. Vamos fazer de novo? Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E vamos lá, ó. As alcinhas da frente pegando, ó. Top demais, né? Gente, eu tenho... Não é problema, vamos dizer assim, né? Quase deixei cair. As minhas diminuições sempre ficam feias. Até que essa daqui tá bonitinha. Mas eu sempre tenho problema com diminuição, não sei. Eu sempre deixo um pouquinho mais frouxo. Eu aconselho a vocês a deixarem bem apertadinho pra não ficar com buraco e ficar feio. Ó, essa daqui eu acho que tá bom. Não tá com buraco. Entendeu? Aí a gente vai terminar a 8, né? 8 pontos baixos e uma diminuição. Vamos fazer 7 pontos baixos e uma diminuição. 6 pontos baixos e uma diminuição. 5 pontos baixos e uma diminuição. 4, 3, 2 e 1 ponto baixo e uma diminuição. E eu retorno pra fechar com vocês o anelzinho mágico, né? Que é o finalzinho daquela diminuição de 6 pontos baixos. Tá? Terminem aí, eu vou terminar o meu e já retorno. Voltei aqui. Eu fiz até o... Uma, duas, três... Quatro pontos baixos e uma diminuição. Porém, não terminei. Porque eu esqueci, né? De lembrar vocês do enchimento, gente. Vamos encher essa cabecinha. Senão não vai dar certo, né? Tirar aqui a minha manta acrílica. Manta acrílica não, né? Porque tem a manta e tem o enchimento. Esse é o nosso enchimento. Colocando. Vamos encher aqui.
vou botar mais, tá? E você vai moldando, né, a cabecinha da sua girafinha. Depois, eu tava até pensando em puxar aqui assim um pouquinho. Ficar com o olhinho mais fundinho assim. O que vocês acham? Vou ver como é que eu vou fazer. Ó. Vai moldando a cabecinha da sua girafinha. Vou pegar mais um chinelo. Vai moldando direitinho que tá saindo a cabecinha da nossa girafinha. E agora eu vou voltar aqui e continuar a fazer as diminuições, tá? Ó. Que coisa lindinha que tá ficando a cabecinha da nossa girafinha. Ainda não dá pra ver muito bem que é uma girafa, porque está faltando, né, os chifrinhos e as orelhinhas. Por isso, porém, é uma girafinha sim, gente. Ó, e os pontos dela estão ficando tão perfeitos. Tá? Vou terminar aqui as diminuições e já retorno. Ó, como eu disse, aqui eu fiz até um ponto e uma diminuição e vou fechar com vocês com 6 diminuições. Vamos lá. Ó. Arremata, pode ser um fio pequeno, tá? Só pra finalizar aqui. E é isso. Aqui, ó. Finalizamos, tá? Só a cabecinha, né? E no próximo vídeo eu trago a orelhinha e o chifrinho. Beijo!